Olá pessoal, beleza? Aqui é o Ivan do canal Opinião Investimentos e hoje a gente vai falar sobre o XP Malls e as duas, sobre principalmente as duas aquisições que foram feitas recentemente, uma sobre o Shopping Estação BH em Belo Horizonte e o outro no Shopping da Bahia, ali no centrão ali de Salvador. São dois shoppings muito bons, são os shoppings dominante na sua região. Vou aqui falar de preço, porque preço, se compraram agora, veja bem, a gente tem que confiar na gestão. Também não importa muito aquela questão, que nos próximos 12 meses vai pagar X a mais dividendo. A gente até pode olhar isso aqui, mas o importante é que são excelentes shoppings. É uma pena que o XP Malls não queira ter também a participação dominante, não queira mandar no shopping, ele compra participações, né? No caso do shopping lá de BH, 40%, e aqui no shopping da Bahia, 9,05%. No shopping da Bahia, um baita de um shopping, poderia até ter comprado mais, seria interessante que comprasse mais, mas pode ser que venha a comprar mais lá na frente. O que interessa agora é que nesse relatório gerencial aqui de novembro, esse tem o total de 12 shoppings, ainda não tem aqueles, né? Que a gente pode ver aqui, já tem um em Salvador, Shopping Bela Vista, tem em Manaus, tem em Natal, aqui no Rio de Janeiro, Caxias Shopping, Shopping Jardim, shopping de altíssimo padrão em São Paulo, outro shopping muito bom, né? Plaza Sul Shopping, tem o shopping que dá um tal também no Rio de Janeiro, tem esse Catarina Fashion Outlet também, é um baita de um shopping, ou também um baita shopping, importante shopping em São Paulo, Shopping Jardim. Mas a gente vai estar vendo aqui, que a gente pode ter esse fato relevante, dia 23 de dezembro de 2021, que ele fala da aquisição de 40% das cotas do Shopping Estação BH, referente a 40%, pagamento de 150 milhões de reais, mas esse pagamento aqui não foi feito por securitização, não foram emitidos CRIs. De uma certa forma, foi feito parcelamento, de uma certa forma é uma alavancagem, mas é uma alavancagem mais limpa. Já foi pago que 93 milhões, já deu logo uma pancada logo de início, depois, agora 31 de janeiro, tem mais uma parcela, né? Depois vai ter mais aí três. Na verdade, além daquele pagamento inicial, serão pagos mais quatro parcelas, que 11.600, depois 16.800, 6 milhões no caso, né? Igual o VISC, né? Faz uma securitização, um parcelamento de 15 anos, IPCA mais 6.5, nesse caso, já tá, vai demorar pouco a pagar, né? Chegar em 2024 já vai estar tudo pago. Mas esse shopping de BH é um shopping bom, é um shopping relevante na sua cidade lá? Sim, a gente vê aqui, apresentação rápida, mais de 200 lojas, tem tudo aquilo que um shopping tem, padrão Rio Sul aqui no Rio de Janeiro, padrão Norte Shopping aqui no Rio de Janeiro, falo do Rio porque é o que eu conheço, não conheço BH. A gente vê, tem Calunga, tem C&A, Smart Fit, Burger King, Spoleto, McDonald's, Douglas Raia, Drogaria Araújo, que é bastante importante em Minas Gerais, Chili Beans, enfim. A gente pode ver aqui, mas a grande sacada é a localização. A gente vê, esse aqui é o shopping, a gente está olhando aqui no Google Maps, pega aqui uma boa fatia, um bom quarteirão, shopping bastante grande, e tem uma estação de metrô logo na frente, né? Tem uma catedral aqui, a gente vê que tem uma importante Avenida Cristiano Machado, uma baita de uma avenida grande, uma avenida importante. A gente vê aqui com relação à densidade populacional. Veja, na frente do shopping você tem essa estação de metrô e você tem aqui essa pancada de casa e prédios também. Tem muitas casas aqui, você tem condomínios, é muito importante. Essa população toda aqui, olha quanta coisa você tem aqui. Aqui o pessoal pega um Uber aqui, pega um táxi rapidão aqui, você já está. Tem metrô aqui na frente, esse metrô aqui, com certeza. Evidentemente, se eu estou olhando aqui, é porque o gestor já olhou antes de mim, por evidente, já olhou e
Não tenho o que criticar aqui. Ah, poderia comprou 40%? Poderia ter comprado mais 11%, ficar com 51% e mandar no shopping. Na hora que precisar de uma reforma, de uma modernização, o fundo vai votar lá, mas não vai ter participação majoritária. Se a gente for dar uma olhada aqui desse mapa aqui, que é um pouquinho mais limpo, a gente vê aqui o metrô, a gente dá uma olhada aqui, vê que é bastante grande. A gente tem aqui várias avenidas, tem essa avenida enorme, Cristiano Machado, tem essa avenida Vilarim também, grande aqui, rua Joaquim Clemente. A gente vê que tem uma densidade populacional aqui bastante grande e cercada aqui, tanto na frente quanto atrás, aqui, de duas importantes avenidas aí de integração aí com a cidade. E aqui o shopping, aqui as fotos que as pessoas tiram e colocam no Google, a gente vê que é padrão, que tem um bom espaço de circulação, tá? A gente pode ver aqui, também tá vendo que bastante espaço, é importante ter esses espaços grandes, que uma decoração bonita aqui de Natal, que praça de alimentação, a parte da frente do shopping, mais uma praça de alimentação, a parte de cinema, né? Tem bastante terminais de autoatendimento, que tem um espaço bom aqui na frente também. E depois fotos aleatórias. Gostei bastante do Shopping BH. Achei uma baita de uma aquisição, mas como falei, poderia ter pego mais 11% aí, pego para se tornar aí mandante no shopping, mas tá tudo bem. Esse aqui é o da Bahia, né? Avenida Tancredo Neves 148. Vamos dar uma olhada aqui, vamos ver o que tem de interessante. Uma coisa muito interessante, estação rodoviária, tem o metrô e aqui você tem pertinho aqui, é só atravessar, realmente que tem uma passarela que já leva aqui próximo, aqui é o shopping, você tem aqui, tem a ligação, a praça, Avenida Tancredo Neves, uma importante avenida de Salvador, terminal rodoviário com uma estação de metrô também. De novo, veja que é o mesmo padrão do shopping lá de BH, densidade população aqui, pessoal, tudo que mora aqui, rapidão, pessoal, tem alguns edifícios aqui, também lá em BH era mais casa, aqui você tem uns condomínios enormes, três, aqui, um condomínio com dois, três, mais um aqui, vários prédios, vários condomínios, vários prédios, esse aqui é que pegou apenas 9,05%, mas é, pô, rodoviária aqui na frente, metrô, isso aqui no longo prazo, isso aqui vai valorizar vários, quando tem shoppings menorzinhos aqui, tem mais outro edifício aqui, shopping pequeno, ele pegou o shopping dominante na região, embora tenha vários pequenininhos aqui, claro, com essa densidade populacional aqui, vários condomínios grandes, isso aqui é incrível, eu achei incrível essa aquisição. Ah, vai dar resultado, com certeza comprou, no caso aqui foram 11 milhões, 9,05, comprou por 11 milhões porque o gestor entende que tem aí um potencial de valorização maior, 59 centavos por cota por ano, isso aqui dá cerca, mais ou menos aí, cerca de 4 centavos, mas como já falei, não é isso aqui que é o principal. Vamos, Shopping da Bahia em números, 421 lojas, shopping realmente é muito grande, e é o equivalente, você aqui do Rio de Janeiro, é equivalente a um Norte Shopping, um Barra Shopping, não estou comparando aqui, não sei a quantidade de lojas, mas estou chutando aí por alto, né? São os shoppings, são os maiores aqui no Rio de Janeiro, e esse aqui, com certeza, é o maior, se não é um dos maiores da Bahia também. Isso aqui é interessante, olha, 3 milhões e 600 mil por mês. Isso aqui é 120 mil pessoas entrando e saindo do shopping por dia. Isso aqui é muito, com 12 salas de cinema, é bastante, 3 mil vagas de estacionamento. Isso aqui é muito bom, muito legal mesmo, muito grande esse shopping. Gostei da aquisição e aqui vai ser para 11 milhões, não fala aqui como que isso vai ser pago, que está falando que precisa ser aprovado pelo CAD, que recente, 4 de janeiro de 2022, e é isso aí, o portfólio do XP Imóvel vai ficar com 14 shoppings, são shoppings dominantes, né? Tá de acordo com a estratégia do fundo de pegar shoppings dominantes na sua região, mas e que ele pega
participações, normalmente são participações minoritárias. Na verdade, essa é apenas a minha crítica, acho que poderia ser buscar ter menos shoppings com participações aí majoritárias. E não esqueça que de ver esse vídeo aqui, vou botar na descrição, Visc XPML 11, assista antes de investir em fundos imobiliários e não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo, deixar a sua crítica, deixar o seu comentário, eu vou responder todo mundo. Espero ver você no próximo vídeo.